O povo acha que uh, sou partícula, né? sou fígado, sou célula, sou molécula. E acha que esse treco é o quê? Sólido, é massa. Então, mecânica quântica é, é complicado, né? Porque, se isso for entendido, vai mudar tudo. Ressignificar. Qualquer coisa que você tenha, que aconteça na sua vida, pessoas, fatos, etc., você dá uma importância enorme. Nossa, né? Aquilo gerou um trauma, gerou um problemão. O chefe que é um terror. Você vê um monstro, então você fica apavorado, né? Treme. Imagina o chefe na, na palma da sua mão ou quem que você quiser. E troca ele por um palhacinho. Um palhaço de circo. Um palhaço de circo. Não mudou a forma que você pensa sobre ele? E sente sobre ele? Ressignificou tudo. Quando você encontrá-lo novamente, o que, que você acha que você vai sentir sobre ele? Vai ter medo dele? Vai ficar. Mudou totalmente o que ele significa para você. Isso é mental, isso é mapa, território. Qualquer problema que você tenha, imagina o problema, a situação, qualquer coisa. Dissolve aquilo, transforma num pontinho e joga no sol. Dissolveu tudo. Acabou. Queimou. Fim. Ressignificou tudo. Uma forma de fazer isso é trocar também a bioquímica. Quando você troca a bioquímica de qualquer fato, de qualquer evento, de qualquer coisa, o que você fez? Também é, é, ressignificou, mas você faz isso de forma bioquímica, o que na neurolinguística se faz dessa maneira. Pega, imagina, vai, transformou, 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 não significa mais nada, joga no sol, fim. Também houve uma reação bioquímica em você para mudar a forma com que você enxerga isso. Também aconteceu a mesma coisa. Só que tem como explicar de um jeito ou de um outro jeito. Mas, na prática, então vocês veem: PNL tem o outro lado, é pura mecânica quântica também.